Começa agora o programa Rodrigo Neves. O estado do Rio vai mudar e trabalhar para as pessoas. Estado do Rio de Janeiro. Quem te viu e quem te vê. O que fizeram com você não se faz. E ainda assim fizeram uma, duas, três vezes e mais. Sua confiança foi traída. Sua esperança foi roubada. Quem deveria governar, desgovernou. E quem tá pagando a conta é você. Tá na hora da mudança. O Estado do Rio precisa de quem já provou que sabe governar e que tem compromisso com o povo. Eu sou Rodrigo Neves, gestor público, filho de Niterói. Fui vereador, deputado estadual e prefeito da minha cidade 2 vezes. Agora eu sou candidato a governador. O Estado do Rio é o maior desafio de administração do país. Há 10 anos atrás, Niterói também era um grande desafio depois da tragédia do Morro do Bumba. Mas com planejamento e muito trabalho, nós fizemos a cidade ter a melhor qualidade de vida do estado e a 6ª do Brasil. Eu tenho muito orgulho de tudo que construímos. Agora é hora de trabalhar para o povo do nosso estado. Eu tenho fé que, assim como fizemos em Niterói, com transparência, boa gestão e compromisso com o povo, nós podemos fazer o Estado do Rio mudar e trabalhar para as pessoas. Rodrigo Neves. Esse governa para o povo.